Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo de Fortnite. Igorizada hoje lançou o primeiro desafio do evento 14 Dias de Verão. E o desafio é o seguinte: dança em diferentes festas de praia, em seis festas de praia diferentes. Assim você ganha uma dancinha de graça rara, que é essa dança aí. Então, se você gostou da dancinha, você pode conseguir ela de graça apenas resolvendo esse desafio. Então vamos lá. No total, tem seis festas de praia no mapa, ou seja, você tem que dançar em todas elas. Festa de praia é onde que tem caminhão de raspadinha, cadeira de praia, churrasqueira e tudo mais, ok? Uma festa fica lá no bioma de deserto do mapa. Naquele lago bem grande, é né? super bonito. Também você encontra uma festa de praia ali. É só você dançar ali no meio. Outra festa também fica no bioma de deserto do mapa, um pouco acima desse lago. Tem uma lagoinha bem pequena, tá? Você encontra. Uma festa ali também, é só você dançar ali no meio. Outra festa e praia fica lá no centro da cratera empoeirada. Tem uma pequena lagoinha, né? Vou dizer assim, ali do lado também tem uma festinha, é só você dançar ali também. Outra festa fica na frente de Torres Neu, tá? Ali bem na frente daquele rio que corta o mapa inteiro. Você encontra uma festa na praia, né? Entre aspas, porque ali não é na praia, mas enfim. E outra festa fica lá perto do lago do saque. Na verdade, é no centro do lago do saque, um pouco na ponta, tá ligado? Exatamente onde estou mostrando no vídeo. É só você dançar ali no meio. Você também completa uma parte do desafio e a última festa de praia no mapa fica lá no norte do mapa, tá? Logo acima, na Praia da Preguiça, lá no norte mesmo, você encontra uma festa de praia bem bacana, é só você dançar ali também, ok? Então, esses são os locais das festas de praia espalhadas no mapa, é só você dançar em todas elas que você completa o desafio. Assim, você ganha uma dança rara gratuita na sua conta, bem bacana, ok? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou e esse vídeo ajudou, mano, deixa o likezão aí porque não custa nada e vai estar tá me ajudando muito. E caso você também quiser me ajudar, né? Colocando meu nick BKS Vagabres, lá no Apoio e Criador na loja, eu vou ficar muito feliz de verdade. Além disso, você também estará concorrendo a um sorteio de 100 mil V-Bucks. Detalhes do sorteio na descrição desse vídeo, ok? E mande esse vídeo para seus amigos, né? Para todos eles ficarem sabendo dos locais e das festas de praia. Para todo mundo conseguir uma dança gratuita aí na conta. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. e eu fui.